Boa tarde a todas e todos. Mais uma aulinha nossa, dessa vez uma aula aberta, né, com o professor Gustavo Saldanha. Eu quero agradecer aos nossos alunos que estão aqui, aos estudantes também que estejam aí do IBICT, né, do Brasil, nos assistindo. Então, agradecê-los todos pela presença e por essa tarde aqui. Hoje nós estamos com o professor Gustavo Saldanha. Nós o convidamos, na verdade, para uma aula aberta na disciplina de tópicos em organização do conhecimento. A dinâmica dessa disciplina é que nós tragamos, né, possamos ouvir os pesquisadores do Brasil e do exterior com suas perspectivas, com seus estudos, com suas pesquisas em relação a sob a luz em relação à organização do conhecimento. E hoje nós temos aqui o professor Gustavo, que eu vou apresentar aqui o currículo enorme dele, mas vou dar uma resumidinha. O professor Gustavo Saldanha. Ele possui graduação em biblioteconomia pela Universidade Federal de Minas Gerais, especialização em filosofia medieval pela Faculdade São Bento, mestrado em ciência da informação pela UFMG, doutorado em ciência da informação pelo convênio BICT-URJ, e realizou, sob fomento da CAPES, no período 2017-2018, estágio pós-doutoral na Universidade de Toulouse 3. Ele é pesquisador titular do IBICT. É professor adjunto da Federal do Estado do Rio de Janeiro, Unirio, bolsista produtividade 2 do CNPq e bolsista jovem cientista do Estado da FAPERJ. Atua como docente dos programas de pós-graduação em Ciência da Informação e BICT e em Biblioteconomia da Unirio. É líder desde 2011 do grupo de pesquisa Esser Liber, Filosofia, Linguagem e Organização dos Saberes, do IBICT Unirio. É editor executivo do periódico Link em Revista, é membro desde 2009 do CIBERCID, ou seja, o professor tem assim um currículo admirável, gigantesco, que eu dei uma resumidinha aqui, mas vocês vão poder conferir na palestra dele como que é legal. Professor Gustavo Saldanha, muito obrigada pelo aceite do convite. Eu sei que nós estamos loucos essa semana, mas assim, aceitou estar aqui conosco hoje e eu agradeço muito e desejo uma ótima palestra. E só mais um recadinho para os nossos estudantes que estão aí no chat, por favor, deixem as perguntas no chat e registrem o nome de vocês, tá? No chat, é importante isso. Professor Gustavo, passo a palavra e muito obrigada, viu? O PPGCI Muito agradece. obrigado, professora doutora Ana Cristina, a equipe toda da Universidade Federal Estadual de Londrina e a UPPGCI, né? Eu estou aqui respirando como você por conta da sucupira, Sim. mas nós agora vamos mudar o foco, né? Por conta das emoções que a gente vem enfrentando com a CAPES, né? Nesse período, né? Então, peço desculpas por você. Eu estou com a culpa a todos que estão assistindo a gente agora, agradecer a presença, né? Mas eu estou começando por conta de uma bomba que surgiu agora com a cabeça meio atordoada com os nossos 1.001 dados da sucupira, né? Eu pergunto, Ana Cristina, você vai ficar comigo aqui? Eu vou ficar sozinho? Como é que vai ser a dinâmica, né? Nesse primeiro momento, você fica com a tela, Tá sozinho, bom? com os slides, e aí depois eu volto para o debate. Tá certo, eu vou deixar o campo de comentários aberto aqui. Estou vendo o pessoal, quero cumprimentar os colegas que estão aí, né? Maica, Rogério, Lucilene, Daniela, Antônio, Maíra, muito obrigado, gente. Vamos começando aos poucos, eu vou respirando aqui com a nossa vida. Então, quando eu compartilhar, né, a tela completa, eu não vou visualizar vocês, mas espero dar uma paradinha já já para escutá-los e a gente poder interagir um pouco, e depois a professora Ana Cristina deve retornar, né, para mediar também o debate com vocês, né? Então, eu vou perguntar ao Pedro se a gente já pode subir o PowerPoint, Pedro. E começamos então com a proposta dessa aula com vocês, indicando aí, o PowerPoint já está no ar, né? A honra de poder participar da disciplina, né? O prazer de poder participar dela com vocês, essa etapa de formação, né? O prazer de falar em tempos tão difíceis, né? Porque é a hora também que a gente busca
um pouco de ar, de respiração, num ano tão complicado, né? E quero desejar a todos que estão aí muita, muita saúde, muita resistência para conseguir terminar esse ano, né? Vamos aí do último dia de novembro e entramos no último mês de um ano tão complicado, né? E ao mesmo tempo que venha um ano de 2020 melhor, né? Antes de subir aqui o compartilhamento de tela inteira, né? Falar um pouquinho sobre a proposta geral dessa palestra, né? Então, ela integra-se à disciplina que está em curso, como comentado pela Ana Cristina. Por isso, eu aceitei com enorme honra o desafio, né? Agradeço também a mediação da professora Luciane Becker, né? Que fez a mediação comigo, com a Ana Cristina. Agradeço ao Pedro, que está aqui no background nos ajudando, né? E é uma proposta, então, ligada a estudos recentes que eu venho desenvolvendo. Tem algumas direções pontuais que eu vou falar agora e talvez amplie, né? Mas nós temos aqui o grupo de pesquisa, o SLIBER, Filosofia, Linguagem e Organização dos Saberes. A temática dessa aula tem a relação direta com o SLIBER, né? Nós temos também o ciclo de estudos tesaurianos, né? Ou seja, um grupo que vem estudando comigo, Emanuele Tesauro. Eu destaco a professora Naira Silveira, a professora Tchúlia Kripa, a professora Tatiana de Almeida, professor Vinícius Menezes, até a doutora e professora Maria Luísa Silva, né? Maria Helena Silva, perdão, e outros colegas que a cabeça vinculada à Sucupira agora vão me faltar aqui a memória, mas acho que ao longo da nossa fala, da nossa aula, a gente consegue chegar lá, né? O que mais? Nós temos também o CNPq, a CAPES e a FAPERJ como instituições de fomento, que estão ligadas diretamente ao conteúdo dessa aula, e isso é importante, muito, muito, muito importante falar, porque cada etapa nossa, cada hora de trabalho nossa, é também um espaço de prestação de contas públicas, para o rigor com o qual nós, professores das universidades federais, estaduais, municipais, né, trabalhamos, como o caso da Universidade Estadual de Londrina, né, o recurso público para pesquisa, né, como do CNPq, da CAPES e da FAPERJ, eles estão disponíveis para a gente, justamente para que a gente possa contribuir com a transformação do nosso país a partir da pesquisa científica, no nosso caso, no contexto das ciências humanas e sociais, né? Então, vamos lá. Eu vou perder um pouquinho a tela com vocês direto, porque eu vou ampliar a visualização aqui do PowerPoint, né? E se algum retorno não tiver legal aí do som ou da imagem, vocês comuniquem aí, por favor, no chat com Ana Cristina, com Pedro, para que eles possam me avisar. Eu estou aqui de olho em outros aplicativos para a gente se comunicar, né? Então, eu sou, como colocado pela Ana Cristina, sou pesquisadora titular do IBICT e professor adjunto da Unirio, né, atuo aqui no Rio de Janeiro com essas duas instituições, e em ambas tenho trabalhado com experiências ligadas à fundamentação da biblioteconomia, disciplinas, né, e organização do conhecimento. No caso da organização do conhecimento, mais especificamente no âmbito da pós-graduação, né? Então, o que é que nos traz aqui diretamente? Nós compartilhamos um texto específico, né, e aí o grande destaque para a parceria do ciclo de estudos tesaurianos, que para essa aula é com a professora doutora Rosali Fernandes de Souza, que é quem me deu a mão, que é quem me convidou para trabalhar com a organização do conhecimento. Vou contar um pouquinho de causa, porque eu adoro também, pelo fato de ser mineiro e muito mineiro, tá? O meu TCC, a minha monografia de graduação, ela foi em indexação. Eu trabalhei com ciências criminais, um microtesauro de ciências criminais, e desde então a indexação e a organização do conhecimento num plano maior sempre foram para mim uma menina dos olhos, um foco de horizonte de estudos para reflexão, de procura por um dia poder estudar. Quando eu estava na véspera do mestrado, aquelas famosas duas semanas, dois dias, duas horas que antecedem a etapa final de inscrição do mestrado, eu mudei, entendendo, a partir de algumas sugestões de docentes,
da UFMG, da Universidade Federal de Minas Gerais, que o meu estudo estava muito mais teórico do que aplicado e não era puramente a teoria da a enorme teoria da organização do conhecimento, mas era um plano maior. E aí eu entendi que a minha pesquisa era mais epistemológica do que teórica. Ela estava discutindo mais o campo, né, da ciência e informação e menos a teoria geral da organização do conhecimento, né? Não que sejam coisas totalmente distantes, né? E o exercício nosso hoje em aula é justamente para passar objetivamente para isso. É, pela relação entre epistemologia, fundamentação do nosso campo e organização do conhecimento, a partir de um foco aqui específico, que é o diálogo com a teoria barroca e a nossa epistemologia histórica, né? Então, naquelas últimas 2 horas, eu mudei o projeto de mestrado e isso acabou mudando muito a minha vida, né? Eu fiz o mestrado e o doutorado ligado à filosofia e epistemologia e quando eu adentro o IBICT no ano de 2013, a professora Rosali Fernandes de Souza, a quem eu devo muito, quero dedicar essa bate-papo nosso, essa aula a ela, e devo muito à experiência dos últimos 7 anos de produção de pesquisa em organização do conhecimento, incluindo projetos ora financiados, como o caso do projeto da FAPERJ, o projeto do CNPq, né? E também o projeto da CAPES, que me permitiu investigar um pouco o conceito de esquema e esquematização e organização do conhecimento nos anos 2017, 2018, né? A partir dali, eu começo a ministrar a disciplina de organização do conhecimento para pós-graduação, estrito senso, mestrado e doutorado no PPGC e BICT-UFRJ, ao lado da professora Rosali Fernandes de Souza, e posteriormente, com a entrada da professora Luana Salles, também no nosso programa, nós somos 3 docentes que mantemos essa experiência, né? Recentemente, conhecido como semana passada, nós concluímos a disciplina de sistemas de organização do conhecimento. Em geral, trabalhamos com 2 disciplinas estruturais, né? Uma disciplina voltada para ODC, Organização dos Domínios do Conhecimento, e a outra chamada Sistemas de Organização do Conhecimento. Em geral, uma ministrada um ano, outra ministrada outro ano, uma trabalhada mais as questões teórico metodológicas, a outra trabalha mais as questões metodológico aplicadas, né? Da organização do conhecimento olhando para os sistemas, né? E essas 2 disciplinas, elas nos permitem pensar muito essa relação que a proposta do artigo desenvolvido sobre a teoria barroca e a organização do conhecimento, recomendado para um bate-papo nosso hoje aqui em sala, escrito por mim e pela professora doutora Rosali Fernandes de Souza, né? Nos permite esse olhar completo dessas 2 disciplinas, dessas 2 práticas pedagógicas, né? Epistemologia, metodologia e sociedade. Ou seja, como que a organização do conhecimento ela se estabelece como ciência, uma discussão fundamental, principalmente nos últimos 30 anos, a ponto da grande, uma das maiores de todos os tempos, ou a maior pesquisadora do nosso campo em organização do conhecimento, para parte da nossa doxografia, dos nossos comentadores, né? A Dauber, né? Pesquisadora alemã Dauber, ela chega a apontar, né, que a organização do conhecimento já poderia ser considerada, agora, no início do século XXI, como uma ciência independente, né? Discordo em todos os sentidos da Dauber, é um ponto aqui para a gente discutir, uma provocação, e, ao mesmo tempo, recomendo muito esse artigo dela, né, A Knowledge Organization is a New Science, até como um clássico fundamental para a gente ler e debater epistemologia. Ao mesmo tempo, dentro de um espírito da modernidade, a gente pode dizer que a organização do conhecimento, ou de modo mais preciso, do ponto de vista de uma epistemologia histórica, o que nós hoje, nos últimos 31 anos, chamamos de organização do conhecimento, para falar um pouco de 89, de todo o trabalho que a Dauber desenvolveu em torno desse conceito, né? Mas a gente pode falar que dentro de um espírito da modernidade, a organização do conhecimento ela já é um método científico há no mínimo 250 anos, ou seja, no contexto do século XVIII, do iluminismo, nós já temos claramente práticas científicas de organização do conhecimento. Não é um exercício direto para a nossa aula aqui de hoje, ainda que eu vá falar um pouco disso, porque a minha provocação vai mais além, né? Eu não estou falando, vou falar aqui com foco no 18, mas no 17, no século 17, no famoso 600, né?
que é o século mediano da história da modernidade clássica, ali talvez que nós tenhamos acompanhado o grande laboratório de transformação da modernidade, que se consolida de fato no século XVIII, sendo o século XIX já um conjunto de desdobramentos de uma modernidade tardia e já com muitas falências do seu projeto, né? Principalmente do projeto liberal. E não à toa a teoria crítica vai começar a ser desenvolvida no final do século XIX, justamente para observar a miséria construída pelo ideal da modernidade, né? Por que, que a organização do conhecimento já é uma metodologia ali? Porque ela segue rigorosamente preceitos da modernidade clássica, do iluminismo, né? A questão do próprio método, a questão da precisão, a questão da objetividade, a questão da simplicidade do método. Se a gente pega as primeiras frases, os primeiros aforismos presentes dentro dos parágrafos de René Descartes, dentro do método, né, nós vamos identificar que a prática da organização do conhecimento realizada institucionalmente, mas que começa a se expandir já no final do século XVII, no XVIII, para uma prática nacional, uma prática de aplicação, que chamaríamos hoje, por exemplo, de um estudo sobre uma vacina que vai ser aplicado diretamente na sociedade, né? É o caso, por exemplo, do aparecimento do Código de Catalogação francês, ou seja, uma teoria que é muito institucionalizada e fechada, está dentro das amarras de uma instituição moderna, no sentido não de que a biblioteca é uma instituição moderna, mas a biblioteca moderna, assim consolidada, principalmente a partir da tipologia das bibliotecas nacionais, começando com a teoria das bibliotecas nacionais francesas, e dali um discurso regulador, empírico, estruturado, como o discurso da catalogação, da representação descritiva, ele é aplicado na sociedade francesa e se torna um código nacional, né? Esse movimento epistemológico-político, metodológico, ele é claramente já a demonstração de como a organização do conhecimento intervém na sociedade, passa a ser um elemento central também de regulação científica da sociedade. E a gente vai caminhar um pouco sobre o que está por trás, ou o que eu uso no texto indicado a vocês, né, o Teoria Barroca e Organização do Conhecimento, junto de Rosalie Fernandes de Souza, essa metáfora do espelho turvo, né? Ou seja, de algo que nunca é totalmente cristalino, algo que quando nós encaramos, nós vemos muito mais as imperfeições do que as ditas perfeições, ou seja, um mundo anti Photoshop. Nós somos muito, mas muito defeituosos do ponto de vista do Renascimento italiano, né? Quando a gente se compara com a busca pela perfeição da noção de perspectiva, né, do Renascimento italiano. O Barroco vem mostrar isso para a gente, né? E mostrar fundamentalmente que isso não é imperfeição, que isso não é um problema. Na verdade, isto é o real e é assim que nós nos apresentamos no mundo, né? Então, de uma grande teoria, e agora já não falo mais do século XVIII, de uma grande teoria do século XVII, a gente pode retirar a base da nossa teoria crítica de organização do conhecimento e talvez uma das mais importantes teorias críticas da construção do nosso campo, ou seja, da epistemologia de toda a formação do que hoje chamamos internacionalmente de Library and Information Science, ou puramente de Information Science. O Brasil, após graduação, adotou esse nome, ainda que a ANSIB até hoje não tenha mudado a sua sigla, né? Associação Nacional de Pesquisa e Pós-Graduação em Ciência e Informação e Biblioteconomia, né? O B está ali. Então, essa teorização completa de um domínio que, de fato, é muito vasto, concordo com Dauber, a organização do conhecimento, mas cujo nome é muito recente, né? Podemos falar de classificação, de indexação, de catalogação, de normalização, que nunca esteve fora desse debate também, né? Por conta do início da imensa vanguarda de protocolos que as práticas de organização do conhecimento já estabeleceram. Por exemplo, toda a obra de André Araújo sobre os estudos gesnerianos, aí a gente já está falando do século XVI, demonstra que esses protocolos já foram totalmente sugeridos em termos empíricos, teóricos, pela via do Biblioteca Universalis, né, em seus volumes tão bem produzidos. Já nós já temos uma pentologia, 5 artigos de André Araújo, professor
da UFRJ, pessoa da pós-graduação da USP, né, sobre esse contexto metodológico da organização do conhecimento no 16. Né? Mas vamos agora para o 17, o convite ao barroco. Né? O que significa pensar uma teoria barroca na organização do conhecimento? Né? Primeiramente, significa pensar uma epistemologia histórica. Como eu tenho debatido muito isso recentemente, nós podemos deixar para um diálogo posterior sobre a metodologia que está por trás, o background que está por trás dessas investigações minhas recentes, né? Mas eu gostaria de falar que, basicamente, essa epistemologia histórica é pensar como as ideias, episteme, ciência, pensar como as nossas ideias se estruturam ao longo do espaço-tempo num decurso histórico, sem nenhuma ruptura radical e com um processo contínuo de mudança. Sem ruptura e com processo contínuo de mudança. Nesse sentido, na minha pesquisa recente, eu não vejo grandes rupturas, eu vejo um processo que vai se dando gradualmente com mudanças a cada ano, a cada década, a cada meio de século, a cada século. Né? É um outro debate de grandes questionamentos historiográficos que a gente faz também no campo, mas eu parto desse ponto de vista justamente porque me incomoda, e sempre me incomodou muitíssimo, uma historiografia sincrônica que inventa booms, inventa explosões no nosso campo, vários Big Bangs. Né? De repente começou isso, de repente nasceu uma nova abordagem. Não, nós estamos aqui trabalhando uma abordagem que vai ter, vamos falar diretamente, no mínimo 2.000 anos, né? 1.700 anos de diálogo para chegar até a sua constituição, até as suas ideias do século XVII. Né? E o que está acontecendo? O barroco ele começa a aparecer como uma teoria da arte, mas eu vou tratar aqui o barroco fundamentalmente como uma epistemologia a partir da teoria da arte, ou seja, como um conjunto de ideias que formam um modo de pensar e de conhecer o mundo. Né? A gente pode traduzir a epistemologia por uma lista de termos semelhantes, não necessariamente espelhados. Né? Filosofia da ciência, gnoseologia, teoria do conhecimento, metaciência. Né? Então, a minha ideia aqui é falar do barroco como um grande movimento do pensamento com vocês, que vai da Europa até chegar à minha terra, a Minas Gerais, e uma das cidades que eu mais amo no mundo, Ouro Preto. Também podemos falar muito de Ouro Preto hoje, depois do debate, que eu adoro. Né? Mas vejamos aí, vamos ler juntos, o que está acontecendo aqui nessa epistemologia do barroco. Quais são os grandes destaques, esses destaques, para o nosso olhar de hoje, o olhar contemporâneo do século XXI, de novembro de 2020, ele pode parecer um pouco diferente do que nós chamamos, por exemplo, de bizarro hoje, de fato é. Né? O bizarro do século XVII, né? O final do XVI, século XVII, o início do século XVIII, né? Mas vamos falar aqui estruturalmente do 1600, né? Ele não é necessariamente o nosso bizarro, mas ele é extremamente desconectado com algo que nos dois séculos anteriores tinha uma marca radicalmente oposta, que era a noção de beleza máxima através do que a gente poderia chamar de modo um pouco perigoso, porque não, essa filosofia vai tardar um pouquinho a nascer, né, de um positivismo das imagens, né, de uma estrutura da linguagem matemático-geométrica que prova através, principalmente, do conceito e de toda a teoria da perspectiva, a teoria da beleza na obra do Renascimento italiano, né, recuperando o que havia do Aristóteles da Physis, o Aristóteles que estudou a natureza, traduzido pelos árabes, né? E recuperando a beleza da obra poética de Platão. A qualidade platônica em escrever e desenhar o belo, né? E, por sua vez, claro, como nós normalmente recuperamos nossos manuais de história, nós estamos diante de um enorme modelo de recuperação da arquitetura clássica e da pintura clássica gregas. Né? O desenvolvimento de todo um conceito de artes plásticas vinculado a esse ideal de beleza. Repito, ideal de beleza. É necessário estabelecer qual é o padrão, e esse padrão é matemático, geométrico, né? Ele é baseado em toda uma estrutura de perfeição construída, porque o que é perfeito e o que não é, vamos discutir N razões, N contextos, né? Mas essa perfeição é baseada
no espírito geométrico. E, por sua vez, o Barroco vai radicalizar esse movimento. Ele vai trabalhar justamente com aquilo que é o bizarro, o extravagante, aquilo que traz um apelo emocional direto, ou, para a gente não pensar, ah, necessariamente o foco é a persuasão pelo apelo emocional. Não. É outro elemento que já está também na tragédia grega. É justamente olhar que nós somos fundamentalmente emocionais. Essa noção, né, o pathos, né, as paixões humanas não estão fora de nenhuma sociedade. Né? Há o foco, então, na profundidade e não no plano. Né? Então, aquele plano da perspectiva é fechada e absolutamente calculada para gerar um ou outro efeito, ele é quebrado com a noção de profundidade. A clareza, então, a necessidade de ser totalmente claro, a luz, ela é fundamentalmente relativa. Esse conceito de relatividade, que vai ser fundamental para a revolução da epistemologia da física e para toda a revolução na nossa epistemologia em ciência da informação, com os movimentos pragmáticos ou pragmatistas, movimentos sociais, teórico-críticos e culturalistas na nossa teoria, né? Isso está dado no espírito da tradição barroca, né? Um plano enorme sobre a noção de diversidade, diversidade de elementos a pintar, de objetos, de culturas a serem representadas, e uma nova diversidade de técnicas, né? E um dinamismo. O que seria esse dinamismo? É compreender que o mundo está em movimento, que o mundo é uma dinâmica e não uma fotografia perfeita de um determinado ângulo que pega exatamente a perspectiva considerada ideal segundo os preceitos da geometria, né? Então, nós temos outros elementos ainda fundamentais que estão presentes no diálogo textual que eu sugeri com vocês, né, que é a acumulação. Essa acumulação pode ser entendida no plano das artes plásticas como acumulação de elementos dentro de um mesmo espaço que o quadro, né, das artes plásticas, né, que o retângulo ou quadrado das artes plásticas nos permitem. Mas ela pode ser expandida do ponto de vista epistemológico para acumulação de ideias, acumulação de diferenças, acumulação de respeitos a outras possibilidades de ser e de viver, de se realizar no mundo, né? Há também um respeito à decadência, né? O que é um respeito à decadência? É reconhecer que nós temos um processo que, no sentido aristotélico, podemos traduzir dentro da teoria da ilé, da teoria da matéria, nós somos formas que nascem, crescem e desaparecem. Né? Nós somos matéria, então matéria dada é matéria que é degenerada. Né? Nós não tínhamos barbas brancas ao nascermos, os cabelos vão caindo. Tudo isso é um processo, né? O processo de maturidade, o processo da dinâmica da vida é um processo também de apodrecimento. Né? Então, o olhar sobre a realidade social da decadência e a compreensão de como nós nos transformamos no mundo, isso precisa também ser observado, ele é colocado no barroco, né? É uma expressão retirada aí de Chateau, um dos teóricos que eu recordo da teoria da arte barroca, para dialogar com vocês, né? Que eu gosto muito, é a expressão a fachada do mundo, né? A vitrine do mundo, não a vitrine moderna, né? Capitalista, neoliberal, mas a vitrine, como que o mundo se apresenta de fato? Né? O barroco vai mostrar e vai procurar explorar muito esse universo. Né? E uma outra metáfora muito interessante para a pintura barroca, que nos eleva para a discussão sobre a epistemologia barroca, né, é a dúvida no escuro. Né? É uma forma da gente, talvez, aqui em sala de aula, parar para pensar no tamanho da transformação que o barroco traz para a gente, várias experiências, mas uma delas seria a gente trancar as janelas, fechar as cortinas, isolar qualquer entrada de luz, então tentar se enxergar o mundo assim como ele é. Tá? E o primeiro elemento que o barroco nos coloca nessa provocação e nesse experimento laboratorial em sala de aula é que a partir dali começam a acabar vários preconceitos, porque a gente constitui os preconceitos muito pela via material,
através dos cinco sentidos humanos. Né? Começa uma revolução pelo barroco de perceber tudo, um outro tipo de espírito do tempo, porque tudo que nos conecta ao mundo material cria um elemento de idealidade que simplesmente isola, exclui, humilha, decepa, mutila, mata, massacra os demais outros tipos de conhecimento, os demais outros modelos de forma de ser, de viver, né? Tinha um professor de literatura em Belo Horizonte, me fale o nome dele, é fundamental para a minha formação pré, era professor de ensino médio, que ele dizia assim, gente, o que é a beleza? Dando aula de literatura para a gente. A beleza é o quê? Aí todo mundo inventava algum projeto ideal, fazia alguma pilhéria, trazia algum comentário absolutamente vertical, singular do nosso tempo, né? A beleza hoje é isso, né? A beleza é aquilo. Não, beleza é luz. Todo ideal de beleza foi constituído a partir da teoria da luz, né? O barroco já vai quebrar isso radicalmente. Porque quando a gente está no escuro, esse preceito básico da teoria da beleza, ele cai por terra. E por que a noção de beleza é tão fundamental para a teoria da organização do conhecimento e para o nosso campo como um todo, né? A gente pode afirmar que a nossa filosofia, a filosofia da ciência da informação, ela nasceu de uma obra chamada Da Beleza. Né? É a famosa obra que funda a filosofia da escrita. Obra de O Diálogo de Platão, chamado Fedro ou da Beleza, em que se discute justamente o ideal de beleza. O ideal, que é o ideal recuperado pelo Renascimento italiano, que não está dado no mundo material. Está dado no mundo metafísico. Mas que esse momento, né, do Renascimento italiano, séculos 15 e 16, nós teremos a recuperação desse ideal, aplicado aí sim no mundo sensível, no mundo das formas materiais ou daquelas formas que podem ser atingidas pelos sentidos humanos. Neste caso, principalmente através da visão, o grande sentido da modernidade. A grande forma de fazer ciência, ou seja, de fazer episteme na modernidade, né? Enquanto a audição, fundamentalmente a audição, foi o grande sentido humano da epistemologia da antiguidade e da Idade Média, né, a visão passa a tomar conta da forma como nós pensamos e produzimos conhecimento na modernidade. Né? Essa metáfora está dada no Renascimento Cultural, está dada fundamentalmente na obra de Tomás de Aquino, no século XIII, porque que a visão se torna o grande sentido humano da ciência. Né? Outra pauta deliciosa para a gente discutir também, mas vou caminhar aqui um pouquinho, retomando, então, o diálogo com a questão do barroco. Então, alguns registros para a gente lembrar um pouco da força e de como o barroco movimentou o mundo e a sua expressão. Eu trago o primeiro deles, o mais polêmico, talvez, né, o famoso Êxtase de Santa Teresa, ou sua transverberação, de Bernini, né, de 1647, 1652, o período de produção, né, e simplesmente nós temos uma das imagens mais fantásticas da história da arquitetura, da escultura, no contexto arquitetural de Roma, e ao mesmo tempo das imagens mais polêmicas pela sua beleza, conectada com a lascívia, conectada com o gozo, com a demonstração intensa de uma forma de emoção humana, talvez uma das mais absolutamente irracionais do ponto de vista da noção de racionalidade dos séculos anteriores do Renascimento italiano. Né? Então, impressiona imensamente a expressão de Santa Teresa d'Ávila, a força com que ela estabelece aquele momento, como se nós estivéssemos ao lado dela sentindo a força desse sentido, dessa emoção. Né? O bizarro, o extravagante, que pode parecer algo totalmente distante do Renascimento, mas, ao mesmo tempo, é algo que é humano. Nietzscheanamente falando, demasiadamente humano, né? A forma como nós nos relacionamos com o prazer e a forma como nós somos tocados a partir dos sentidos, né? A visão, o fato, a audição, como que uma determinada sensação nos provoca uma reação no corpo e no espírito, né?
Aqui um outro clássico, esse fundamental para a invenção do nosso campus, a partir da revisão historiográfica da construção das ciências humanas feitas pelo filósofo Michel Foucault. Né? Como é conhecido de quem teve contato com a obra As Palavras e as Coisas, do Michel Foucault, As Meninas, o quadro Velázquez, é um quadro fundamental para entender o modo de transformação aberta no sentido de diferença da construção da epistemologia das ciências humanas e sociais para a construção das ciências exatas, ou ditas ciências duras, as ciências estruturadas nos princípios matemáticos, geométricos e estatísticos. Né? Esse quadro ele é uma enorme provocação do ponto de vista de várias leituras, mas ele nada mais é do que um quadro tipicamente barroco. Né? O Velázquez é considerado um dos maiores ou maior representante da teoria barroca, né? E logo da sua epistemologia, da teoria da arte, da sua epistemologia. E o que nós estamos vendo aqui, fundamentalmente, são as pessoas assim como elas são. Né? Há uma interpretação de uma jocosidade, de uma sátira colocada por Velázquez representação de uma família real, mas, fundamentalmente, o que acontecia era o contrário. As outras famílias reais é que foram totalmente falseadas por diferentes formas de pintura, de correntes de práticas da arte, né, e de formas de representação. Né? Então, nós vemos aqui o real, assim como ele se apresenta, e, fundamentalmente, um grande exercício de teoria das ciências humanas e sociais, ou do modo como nós, epistemicamente, nos constituímos, porque, ao mesmo tempo, existe toda uma reflexão aqui sobre o conceito de representação. Né? Acima de tudo, o mundo é uma representação por nós constituída. Né? O pintor está envolvido no próprio processo de pintura, e esse exercício é um exercício que está dado num espaço com uma entrada de luz, mas toda uma profundidade de escuro, de contexto de profundidade que está demarcado por esse universo nosso, assim como ele é. Né? Sem um ideal de perfeição constituído fora, né? Se existe essa perfeição, se existe essa beleza, ela está dada na expressão de cada uma dessas meninas, né? E se elas são feias para o renascimento. E se isso é considerado de fato feio, então, bem-vindos estamos ao mundo, né? Essas são as nossas belezas. Querem chamar de grotesco? Né? Vamos dialogar mais sobre isso no final hoje da aula, né? E aqui eu recupero um outro dos maiores nomes do barroco, que é o Rembrandt. Né? A Rembrandt, a lição de anatomia do Dr. Tup. E esse quadro é um quadro feito pela obra do jovem Rembrandt, 1632, que conjuga para a gente um elemento fundamental para entender o lugar do barroco também na história da organização do conhecimento e na experiência futura do nosso campo. Né? Nada mais do que... É algo totalmente assustador isso, uma aula de anatomia pintada com a qualidade que se coloca naquele contexto. Sabedores nós que a gente está num processo de grande luta entre igreja, Estado, e o lento desenvolvimento de uma noção de ciência que sequer independente, nunca foi independente, né? Basta pensarmos o que está acontecendo hoje com a questão da vacina da Covid, basta pensarmos a discussão sobre o aborto, né? E claramente a discussão entre ciência, Estado, igreja, nunca se separou. A gente não pode jogar por terra o processo histórico, a luta por essa separação, né? E se ela é válida ou não, cabe muita discussão aqui. E se um dia a gente afirmar que ocorreu uma separação, essa separação de fato teria ocorrido, né? Dado que as nossas práticas religiosas, as nossas práticas na polis, na cidade, as nossas práticas políticas, elas são indissociáveis, né? Em vários sentidos. Outra discussão aqui interessante para a gente, né? Um quadro sobre uma lição de anatomia, no início, na primeira metade do século XVII, dando a entender que a ciência é bela. O modo como a ciência vê o mundo
enxerga o mundo, atrai os olhares para uma grandeza que vai se construir como uma nova forma de ideia de progresso, de transformação da sociedade. Percebamos os olhos desses sujeitos que ali estão. Tá? Sujeitos homens, brancos, né? Dominando a ciência, não há, até hoje, imenso dilema nosso. O Barroco também vai nos ajudar a tecer uma teoria crítica, a própria epistemologia do Barroco, né? O que eu quero destacar aqui é como percebamos ali dois livros, né? Existem duas obras, uma obra na mão de uma personagem ao fundo e uma obra aberta aqui logo na abertura, né? Próximo aos pés do corpo, que é objeto da prática anatômica, né? Da medicina. Nós estamos falando de uma prática de dissecação, de uma prática de análise pontual das partes de um todo, corpo, e da consulta a obras e do diálogo entre essa consulta a obra e a aplicação empírica disso. A organização do conhecimento já havia feito isso no século anterior, como dito, 1545, com Conrad Gesner. Nós estamos aqui há 5 anos desse quadro da publicação do Gabriel Nodet, né, do Adlib Crescer em Biblioteca, os conselhos para gerir, para organizar, para administrar, né, para ordenar uma biblioteca, cujos princípios de dissecação do mundo bibliográfico já estão muito claros. Né? E nós estamos também no contexto do aparecimento da obra Il Canocciale Aristotélico, de Emanuele Tesauro. Então, essa foi uma experiência sobre o Barroco, né? A gente vai fechar aqui para chegar até ao modo como a teoria da organização do conhecimento se apresentou nesse contexto, né? Então, há um desapego ao ideal. Qual o ideal? Ao ideal de ideal, né? Não significa que o Barroco não tenha constituído um outro modelo, né? Se a gente chegar a caminhar pelas ruas de Ouro Preto, não só Ouro Preto, não é a única cidade, mas com o Barroco no Brasil, mas o clássico, né, da produção do Barroco intenso se deu ali, né? Nós percebemos que vai se constituir ali um novo modelo de busca pelo real, mas o que é interessante que a gente, no foco mais sincrônico nesse momento, é perceber as diferenças construídas com o modelo do Renascimento italiano anterior, né? Há um foco muito grande na experiência. Esse quadro diz muito sobre isso, né? É a experiência científica, que é fundamentalmente um experimento empírico, é a experiência do sujeito no mundo, é a experiência da sua face, assim como ela se representa, né? Do modo como ela se coloca no mundo, é a experiência das sensações, né? Santa Teresa, as meninas e o laboratório aqui do Dr. Tup, né? As coisas, os seres, então, tal como eles aparecem, né? Mundo sensível, e a veracidade do instante, do cotidiano, daquele momento que, de fato, está construindo na sua dinâmica o mundo. Né? E nós chegamos, então, na obra de Emanuele Tesauro, Canocciale Aristotélico, que é uma obra que funda, em parte, a nossa construção da teoria do conhecimento. Né? O Humberto Eco, na obra Semiótica e Filosofia da Linguagem, aponta que nós estamos aqui diante de uma das obras fundadoras da semiótica. O que faz com que, por exemplo, eu tenha colocado uma provocação num diálogo com os colegas Ricardo Pimenta, Marco Schneider e Arthur Bezerra na obra E Crítica, lançada agora em Santa Catarina, né, no, exatamente um ano atrás, né, no Enancib de Santa Catarina, faz com que a gente coloque essa obra com uma centralidade para a construção do nosso campo. Não é um mito de pioneirismo. Né? Não é necessariamente nasceu, foi aqui, ponto final, né? Mas há uma fundamentação da nossa, nossa forma de pensar a partir da estrutura do Il Canocciale Aristotélico. E uma provocação muito boa, nos faz pensar que a gente não veio do positivismo, que a gente veio da semiótica. Né? O positivismo já é um processo, diria Nietzsche, né? De amputação, de castração, do nosso grande orgasmo semiótico. Vamos falar mais disso no desdobramento aqui da nossa aula. Né? Então, a luneta aristotélica, ou o microscópio aristotélico, ou várias traduções possíveis aqui para Il Canocciale, né? Nada mais é do que uma experiência do que a gente falar agora há pouco, de revolução do sentido da visão. Né? Essa revolução, só um instantinho, pessoal.
Essa revolução do sentido da visão, ela está ligada à capacidade que nós passamos a ter de ver o mundo com olhos que não possuíamos até então. Vou dar um exemplo mais uma vez aqui. A capacidade mostrada pelo quadro de Rembrandt, né, de ver aquilo que nós não conhecíamos dentro de um dado todo, ou como o caso do corpo humano, né? Até voltar um pouquinho na questão do século XIII, como comentado, pessoal, a grande disciplina que se desenvolve rapidamente nas primeiras universidades, o grande presente que o Islã, né, que o islamismo nos deu, dentre tantos outros, para mim o maior dos grandes presentes do islamismo, que foi a universidade e o desenvolvimento das práticas de várias escolas unidas para estudar alguma experiência empírica, né, está justamente na capacidade de desenvolvimento da ótica. Né? Esse desenvolvimento muito intenso do século XIII, a partir das primeiras universidades europeias, fundadas a partir dos árabes, né? Depois da passagem deles, o século VII, VIII, IX, nos faz, em 200 anos, mudar muito a nossa forma de ver o mundo e de conhecê-lo. Né? Sem esse desenvolvimento da ótica no século XIII, não haveria, por exemplo, as grandes navegações e o início dos massacres, né? Todo o genocídio provocado pelos europeus no mundo. Né? Mas em 200 anos, há uma revolução com a ótica e a possibilidade de compreensão do espaço, falsear todas as teorias hipotéticas não empíricas sobre o espaço e confirmar outras hipotéticas, dedutivas, né? E o que o Emanuele Tesauro nada mais faz é que pegar essa grande metáfora que se constitui ali ao longo de 500 anos, né? O 13, o 14, o 15, o 16, o 17, e estabelecer um modo de aplicação dessa teoria da visão dentro do espaço da linguagem, especificamente da representação da linguagem. Né? Mais uma vez, nós temos aqui um enorme manual, um vademécum do famoso quadro As Meninas de Velázquez, de teoria da representação. Não à toa, por isso, Michel Foucault praticamente construiu toda uma obra baseada de história das ciências humanas, né, com todos os seus problemas historiográficos, né, empíricos, né, mas baseada num quadro. Baseada no problema da representação colocado por esse quadro e na sua revolução ali apontada. Né? Então, o Emanuele Tesauro busca isso, mas um dos elementos centrais que o próprio Renascimento italiano já havia resgatado da antiguidade, que foi extremamente negado pelo desenvolvimento da teoria neoplatônica durante a chamada cristandade, que nós modernos colocamos esse termo, século XVI, XVII, ele não existia até ali, né, Idade Média, né, por conta do Renascimento italiano, esse termo vai ser inventado, o termo Idade Média ou Medievo, né, se constitui, então, uma enorme recuperação da retórica, incluindo a própria retórica platônica, que condenou a retórica, mas que foi talvez o maior do seu tempo, ou o maior de todos os tempos, poeta, o maior escritor, o maior sábio, na qualidade de juntar, expressar, né, aplicar as palavras, né, e com toda uma erudição sobre os mitos gregos e mitos anteriores ao universo grego, como os mitos egípcios, é o caso do livro da beleza, né, o Diálogo da Beleza, em que ele recupera o mito egípcio de Tol, de Teu, de Nascimento da Escrita, né. O papel da metáfora como um dos conceitos centrais da retórica estabelecido também por Emanuele Tesauro nessa obra, né? Para lembrar, gente, a teoria retórica, ela é uma teoria anatômica da antiguidade. Ela só vai ser agora muito desenvolvida no Renascimento italiano e, posteriormente, no Barroco, com figuras eruditas como Emanuele Tesauro. Né? O que é a retórica como anatomia do discurso? É a capacidade de entender como que o discurso funciona, como um corpo e sua máquina e suas engrenagens. Né? O papel do discurso deliberativo no mundo jurídico, o papel do discurso educativo, pedagógico, no plano do que nós estamos fazendo aqui agora, o papel do discurso fúnebre, o discurso de homenagem, né, a determinado sujeito, o discurso de elogio. Havia toda já uma anatomia do discurso estabelecida dentro de uma empiria da linguagem da antiguidade que vai ser recuperada agora, né? E a metáfora é justamente o que nós coloca-nos diante do problema do barroco para a linguagem, para a representação do conhecimento. A metáfora é o desvio, é o erro, é o falar aquilo que se estabelece enquanto tal, mas por uma outra via que nos leva a
agudeza ou a essência do sentido que não necessariamente está fechada num plano geométrico. Exemplo, ao contrário de falar que isso daqui é uma garrafa, eu posso falar que eu estou a beber um grande manancial vermelho de sentidos. Né? Eu posso dizer que isto é a relação que nós estabelecemos com a garrafa e com a água, a substância que ali está. Né? Vou aproveitar para tomar uma água. De várias maneiras, e nós usamos isso, talvez a expressão mais direta, com a noção de meme na nossa contemporaneidade, a metáfora é muito mais rápida do que o conceito. O conceito tem a intenção de dizer exatamente a verdade. O espelho geométrico que não é turvo de algo. Nós temos a noção muito clássica do século XVIII, já o século seguinte, muito diferente, né? Do verbete excepção, o método dicionário. Humberto Eco trabalha muito isso no Semiótica e Filosofia da Linguagem. O método dicionário é um método extremamente positivista, poderíamos antecipar, ou neopositivista, o positivista da linguagem. Eu tenho o verbete, tenho o significado e ponto. Fechei o espelhamento, né? A metáfora, não. A metáfora vai por um outro atalho e chega muito mais rápido ao sentido. Tá? Às vezes, esse atalho é apenas um gesto. Isso daqui é metafórico. E diz muito mais respeito do que, por exemplo, eu falar atenção. Ou eu buscar um processo de revolta, de agressão ao outro. De me aproximar, é o famoso dedo na cara, empunhar um dedo em rifle, né? Olha o tamanho da demora que aconteceu aqui para explicar o que é isso. Tá? O dedo em rifle. Opa, já foi. Isso é agudeza. Você vai diretamente ao sentido, fazendo aquilo que é uma pretensa curva, um pretenso atalho, que ao contrário, é você cair diretamente no precipício da verdade. Qual verdade? A verdade absoluta? Não. A verdade do nosso sentido aqui e agora. Do modo como nós nos comunicamos, os nossos hábitos, da primitividade, não da anterior, mas da primitividade do nosso cotidiano, do nosso sentido em seu momento de construção. Né? E em cima desse exercício, a possibilidade absolutamente mágica das metáforas e suas agudezas, agudeza é um conceito da obra tesauriana, que também não é novo, nós chegamos à proposta de um índice categórico, um índice que permitiria reunir as palavras do mundo e chegar a um movimento teórico que a gente vai discutir aqui. Né? Então, a busca de Emmanuel Tesauro está por conhecer novas determinações das coisas, ou seja, tudo o que se pode dizer sobre um determinado objeto, e daí seres, gestos, pessoas. Tá? A metaforicidade em Tesauro direciona o pensamento para as mais recentes construções discursivas e desafios empíricos da digitalidade. Por que isso? Quando a gente pega o que há de mais contemporâneo dos desenvolvimentos digitais, das linguagens ontológicas online, né? Ou seja, do sistema, a ontologia nada mais é do que um sistema de online de circulação da linguagem que reproduz as teorias clássicas da teoria da classificação, né? O que se busca fundamentalmente é chegar na agudeza o mais rápido possível, assim como o cérebro humano faz de maneira tão direta. Né? A obra tesauriana, então, coloca em diálogo o organon mais os livros retórica e poética. O organon estabelece a estrutura clássica lógica da organização do conhecimento, que nos é dada numa organização por vários autores até chegar na síntese de Dalberg, né, com a teoria do conceito. Por sua vez, a retórica e a poética são obras condenadas pelo neoplatonismo, pelo que a gente chama de cristandade, né, ou Idade Média, porque são obras que propõem a abertura para o mundo sensível. Na República de Platão, o poeta, aquele que trabalha com a poiesis, com a criação da linguagem, como fará Emmanuel Tesauro, ele é expulso, porque ele é um reprodutor daquilo que falseia, ele é um reprodutor da imitação do mundo que não é um mundo real, que não é um mundo da verdade metafísica. Né? Por sua vez, principalmente a partir do que o islamismo nos trouxe, o famoso Aristóteles da Physis, e a construção da sua obra retórico-poética, né? As duas faixas de Aristóteles se encontram em Emmanuel Tesauro. Coisa que, em geral, não vai acontecer em boa parte da história da organização do conhecimento no século XX. Né? A metáfora se torna, então, aqui, colegas, como um exercício avançado de lógica, porque assim o dissera Aristóteles no livro Retórica.
A metáfora não é ilógica. Eu não estou fora do campo da lógica. Eu estou, na verdade, no seu desdobramento. É como se a lógica se tornasse cada vez mais lógica ou óbvia. Né? É o exercício do silogismo que a gente sempre faz na experiência, por exemplo, de entrar num site ou de ir a alguma empresa, adquirir algo na prateleira ou pedir algo a alguém. Por favor, passe-me isqueiro. E a pessoa, milagrosamente, nos passa um isqueiro e não um elefante. Isso é silogismo aristotélico, aplicado no nosso dia a dia. Por isso que a filosofia é extremamente prática. Ela é o que há de mais prático no mundo. Mas em vez de eu falar, passe-me o isqueiro, eu já usasse simplesmente um determinado gesto. Por exemplo, isso não é ilógico. Isso é um movimento da gestualidade metafórica. Ou um dos conceitos fundamentais da metáfora, da retórica desde a antiguidade. Também só recuperado aqui por Emanuele Tesauro. Isso é uma imagem de mundo. Tá? Imagem é um conceito clássico antigo da retórica. Né? E o que, que acontece se a gente começar a perceber essa abertura para a retórica e para a poiesis, para a criação do mundo? Acontece o perigo que o neoplatonismo bem atentara. Tá? E que, por exemplo, a obra que tanto nos é cara de Humberto Eco, a obra literária, né, O Nome da Rosa, nos aponta, né? Por exemplo, o problema do riso, o problema da comédia, o problema da poiesis da comédia, o problema de uma abertura de sentidos e de sensações como o orgasmo que nós queremos sempre esconder, que não podem ser colocados à margem, à superfície da existência. Então, há uma perigosa brecha dialética no horizonte discursivo, no horizonte da discursividade. E, dentre outras observações, não é à toa que a filosofia ela se constituirá na virada do século XIX para o XX, na leitura de vários doxógrafos, como uma grande limitação. Né? A filosofia se reduziu à virada linguística, a toda uma filosofia do discurso. Né? Pois bem, o que está por trás, então, da obra tesauriana é uma teoria do conceit. Se a gente fosse traduzir diretamente, seria uma teoria da presunção, que é um outro subconceito da retórica, da história da epistemologia da retórica. Né? E o que a teoria da presunção nos diz? Que nada mais é do que a possibilidade de você dizer algo a partir de outro movimento, algo metafórico, né? E principalmente presumir o real, assim como ele se apresenta para a gente e do modo como nós o sentimos. Nós nunca é totalmente solitário, não é uma subjetividade completamente individual, autômata no mundo. É um nós num plano da intersubjetividade, porque a linguagem só existe uma vez que compartilhada. Né? Então a teoria da classificação dos conceitos, ideias, está aqui na abertura retórica da linguagem. Um pequeno trecho de Emanuele Tesauro, né? Secreto, realmente secreto, nova e profunda, incansável, mina de infinitas metáforas, de símbolos argutos, olha a agudeza aí, e de engenhosos conceitos. Tá? Nós não estamos falando aqui, colegas, de um poeta diante da linguagem querendo criar neologismos. Nós estamos falando de alguém que está no meio da revolução científica, vendo os neologismos serem criados na sua geração, vendo que esses conceitos estão movimentando o mundo, que eles estão criando e sendo criados a partir das máquinas. E, por sua vez, a gente também está diante de um poeta aqui. Como todos somos todos nós, cientistas ou artistas, produzindo conceitos na nossa dissertação, na nossa tese. Tá? Poieses, isto é o conceito clássico de poieses. Criação, elaboração para, no nosso caso, principalmente na nossa luta da democracia moderna, né? E todas as suas utopias, né? Mudar o mundo, transformar o mundo. Né? A condição do tempo-espaço intersubjetivo, então, do Barroco e do 600 se coloca para a gente na obra de Emanuele Tesauro dentro do seu índice categórico. Uma revolução constante dos astros que não são divinos e também, naturalmente, o são. Por que naturalmente o são? Porque há uma nova noção de natureza que não é a noção de natureza perfeita segundo o universo do Renascimento italiano, mas uma noção de natureza que está totalmente interlaçada com o nosso espírito intersubjetivo. Né?
O sagrado e profano aqui não possui uma separação clara, mas ao mesmo tempo a ciência começa a ganhar sua independência, porque há todo um método, Emanuel Tesauro, para construir o seu índice categórico. O índice, por sua vez, é o resultado do seu método e claramente a base do que a gente chama de sistemas de classificação ou sistemas bibliográficos, cujo conceito, sistema bibliográfico, já é totalmente claro e dicionarizado sob a nova perspectiva, não mais tesauriana, do século XVIII, né? É o chamado, por Humberto Eco, de método dicionário. Aqui a gente está no método enciclopédico, o método das aberturas, né? Mas a ciência começa a ganhar sua independência. Então, o Tesauro brinca aqui com os tubos de ensaio das artes do trívio ou das artes liberais da linguagem, gramática. O que é gramática antes das gramáticas do vernáculo? Teoria do símbolo comunicável. Gramática é uma teoria do símbolo comunicável. A lógica, a teoria de falar corretamente, a teoria da arte de falar a verdade, né? Assim como ela se apresenta. E a retórica, a teoria da arte de argumentar com convencimento, né? Então, da lógica retórica passando pela gramática, através da e não fora da linguagem que se pode conhecer o mundo. O livro da natureza já está em franca atividade tipográfica. Não confundimos mais a nossa separação entre objeto entre sujeito e objeto de uma maneira radical, como na antiguidade foi feito, né? Pela obra socrático-platônica, porque nós estamos dentro do universo da linguagem no sentido barroco, né? E essa natureza tipográfica, ela é muito clara, porque nada disso aconteceria no barroco se não fosse a reforma protestante. E a reforma protestante não aconteceria sem a prensa gutenbergiana. A metáfora, ou metaforismo do livro, o capítulo central da obra do Ernst Curtius, né? Literatura e Idade Média, Idade Média Tardia, né? A modernidade tardia europeia, a confusão da virada da modernidade com o renascimento cultural, com o renascimento italiano, né? Livro esse seduzido pela editora da USP, EDUSP, lá no capítulo O Livro como Símbolo, né? A metaforicidade, o foco do capítulo do livro, já é muito forte ao longo da cristandade da antiguidade, mas agora ganha um universo imenso. Tá? Várias obras são baseadas nas próprias metáforas que a prática tipográfica estabeleceu para a gente. Né? Então, nós temos, como um diálogo caminhando para o final da nossa aula, pessoal, um diálogo forte para debate entre uma teoria do concito ou da presunção e a teoria do concept, né, ou conceito. Aqui usando o termo em inglês, né? Concept Theory e Conceit Theory, na relação entre Tesauro e Dauber, né? Essa teoria do Conceit, em Emanuel Tesauro, traz uma síntese categórica, que é a síntese do seu índice, né? Que estabelece, pela via da obra, a luneta aristotélica, um método e o seu objeto, o índice categórico, que tem a agudeza como um fim central, um horizonte, né? E cuja objetivação, os objetivos são descobrir, representar e criar o quê? Um novo conhecimento. Quando a gente pega as teorias mais contemporâneas da teoria da organização do conhecimento, né? Normalmente a gente sempre vai observar isso. A fundamentalidade do que nós fazemos não é representar conhecimento apenas, e não é apenas criar novos conhecimentos, é descobrir permanentemente, né, o que pode ser identificado a partir do cruzamento de linguagens. Né? Como é que o barroco poderia se dar hoje, pessoal? Como é que a gente pode descobrir vários índices do barroco na contemporaneidade? Eu selecionei só duas obras aqui, a gente pode comentar outras, né? Mas recomendo muitíssimo esse clássico dos clássicos da Melissa Adler, né? Atravessando ou transversalizando, né, a biblioteca, em que ela discute as perversidades em organização do conhecimento, ou a classe das parafilias, ou daquilo que é uma anomalia e o caminho dos tesauros do mal constituídos dentro do universo das práticas de organização do conhecimento, ou seja, a negação daquilo que é o grotesco, o bizarro, ou simplesmente o estranho, termo esse que fez nascer uma das mais importantes teorias da nossa filosofia, a teoria queer, né? Então, o que estou buscando aqui, diz Melissa Adler, é uma trajetória que visa ver a perversão como ação que exerce uma força positiva. Emanuel Tesauro também o fizera, sob outro contexto, sob outros sentidos, mas com toda uma estrutura do barroco, né? Semelhante ao uso de queer como um verbo, né? Estranhar,
Tá? Outro trabalho fundamental, toda a teoria da desclassificação sustentada na epistemologia da documentação de Antônio Garcia Gutierrez, que estabelece para a gente que a epistemografia, ou a descrição da verdade, assim como ela se apresenta no nosso mundo, é o conjunto de estudos, ferramentas, práticas e resultados relacionados à organização descolonizadora do conhecimento em redes globais de intercâmbio. Né? Então, essa obra é fundamental e é sempre importante destacar que o Garcia Gutierrez, ele retoma o quê? A teoria retórica. Toda obra, Epistemologia da Documentação, é uma obra tropológica, é um estudo dos tropos, outro conceito clássico da retórica, voltada para a demarcação de lugares comuns, pontos de diálogo, de sentidos que nós, em cada comunidade nossa, a de amigos de um grupo do WhatsApp, a de amigos de outro grupo de WhatsApp, estabelecemos a cada instante de construção do mundo através da linguagem. Os discursos ocidentais e indígenas devem ser, no sentido desclassificacionista, preservados e autoavaliar sem substituições trágicas através de uma intervenção mútua e não invasiva que exigiria intervenções de discriminação positiva em relação ao segundo, né? Ou nada mais na linguagem barroca, né? Não devemos condenar a idealidade, mas ela não é o nosso ideal. A idealidade, por exemplo, de um dado grupo como o grupo do Renascimento italiano. Colegas, muito obrigado. Essa era uma reflexão síntese, né? Parte de uma aula completa sobre o que eu venho chamando de organização ordinária dos saberes socialmente oprimidos. Está disponível nos cursos das escolas de verão, outono, primavera, inverno, do PPGCI, BIC-UFRJ. Fico agora disponível para o nosso debate. Eu não sei se eu passei muito do meu tempo, né? E agradeço mais uma vez a Ana Cristina, a UEL, ao Pedro e a vocês que estão aqui conosco até esse momento, né? Obrigada, professor Gustavo. É sempre muito, muito bom ouvi-lo falar, né? Porque, acima de tudo, o seu trabalho, ele é um trabalho que vem também para nos colocar, né, na verdade, em xeque com muitas coisas na organização do conhecimento, né? E, assim, eu fico pensando, esse trabalho epistemológico que você faz, né? Esse trabalho também histórico, na verdade, histórico, epistemológico, sim, que você faz, é extremamente fundamental para as nossas bases na organização do conhecimento. Por muito tempo, não sei, né, como foi a sua formação, mas, assim, por muito tempo, na nossa formação mesmo, nós o quê? Tínhamos a organização do conhecimento, pelo menos passado ali para os nossos estudantes, né, como o quê? Ah, vai fazer sistemas de organização, representar a informação e o conhecimento, e apenas isso. Mas não, nós percebemos também que a organização do conhecimento, ela está embrincada, na verdade, na nossa história. Nossa história ocidental, né, oriental, digamos assim, e que perpassa por todos esses caminhos aí filosóficos, epistemológicos, metodológicos, que no caminho, na verdade, da ciência. Então, eu acho, assim, seu trabalho, né, muito, muito interessante. E isso, assim, muito interessante, me faz pensar em algumas coisas. Eu tô, né, quando eu sair da coordenação, quem sabe eu consiga desenvolver um projeto que eu tenho. Eu também! Nós, né, Gustavo, consigamos desenvolver uns projetos. Eu fiquei pensando muito, né, em algumas questões que você falou, e obrigada por trazer o Velázquez, né? Eu aqui invoco aí o meu orientador, que foi o Eduardo Murguia, e ele sempre trabalhava com a gente com o quadro, né, das meninas. Aham. E justamente para mostrar isso. Saudade, Eduardo. Muita saudade, muita. Justamente para mostrar esse outro, né? Essa desnaturalização, digamos assim, dos quadros clássicos, né? Das imagens clássicas para o que era o real, né? E o real tendo ali como espelho. Eu acho isso muito interessante, muito, muito bom de ser pensado. Mas, assim, eu, né? Esse projeto que eu estou fazendo, só para a gente começar aqui conversar um pouco, eu fiquei pensando um pouco que você traz o barroco e eu estou pensando um pouco, por exemplo, nas imagens da Gianni Arbus, né? Como você classificar isso, né? Como, digamos assim, tratar a luz da organização do conhecimento? E justamente aquilo que você falou, né? Nós vivemos numa normatização, e a Adler vem justamente para falar o quê? Não, tudo não deve ser tão normatizado assim, né? Então,
essa normatização, o que você acha? Que a organização do conhecimento, ela tem que se abrir, nós temos que refletir um pouco mais sobre essa normatização e essa não normatização para nos aproximarmos do real? Ou você pensa que os nossos modelos de organização do conhecimento, nossos sistemas de organização do conhecimento, eles sempre vão procurar a perfeição? Olha, muita coisa para discutir. Aí eu adoro provocações e eu acho que você abriu com a provocação. A primeira coisa que a gente pode começar com uma provocação muito séria aqui, ainda mais agora que está gravando, né? Aí a gente toma pedrada para todo sempre. Não há nenhum problema com a organização do conhecimento e com nenhum sistema. Eles cumprem justamente aquilo que eles se propõem. Eles fazem algo baseado na teoria que os concebe. Né? Então, o nosso movimento, como eu chamei a atenção, o nosso movimento para mudar alguma perspectiva é um movimento teórico. Né? Tem algumas questões do chat aqui que eu acho que já dá para puxar em cima da sua pergunta. A normalização, a nossa capacidade de conjugar regras é a nossa função. Né? E é justamente em cima dessas regras que a gente consegue mudar o mundo, e não fora delas. Né? O fora delas é a barbárie. E, dentre outras coisas, a partir do momento em que eles quebram as suas regras, eles, os ocidentais, europeus, brancos, é que eles provocam completamente a barbárie. Não significa que as regras deles não sejam regras bárbaras. A gente pode discutir, por exemplo, o conceito de humanismo, um dos conceitos mais genocidas da história da humanidade, e que nós normalmente usamos como um conceito de libertação, né? Humanismo, né? O ser mais humanista e tudo, né? Mas o que eu penso é, existe um acúmulo de conhecimento no nosso campo da organização do conhecimento que não se dá no século XX, ele é muito antigo, e que ele nos permite refletir justamente todos os problemas que determinado tipo de teoria, ou seja, a construção epistemológica de um determinado caminho, nos levou a uma tragédia do ponto de vista da teoria da classificação, da teoria da representação descritiva e do que a gente chama de organização do conhecimento. Então, eu acho que não é fugir da normalização, e ao mesmo tempo é sem nenhuma dúvida, a todo momento rever a sua construção, né? É o caso do trabalho da Edley, ela faz essa revisão completa, né? Mas ela também não está fora do que Wittgenstein chamaria de uma gramática, né? A gente produz dentro da nossa gramática, e a luta que nós travamos é a luta dentro da nossa gramatização, nossa capacidade de dizer no mundo, né? A Sandra perguntou aqui, Ana Cristina, sobre o que eu acho do tecnicismo, né? Tecnicismo é uma das coisas mais importantes que nós temos, fundamental, tá? O que é tecnicismo? É a clássica teoria do iluminismo. É o mecanicismo, só que a gente reduziu essa noção como se fosse uma noção menor, né? Quando cientistas, engenheiros de telecomunicação, posteriormente chamados de cientistas da computação, no ramo que acabou sendo derivado, né, a deriva da física e da física mecânica, até chegar nos informáticos hoje, quando eles entendem o que nós já fazíamos, e muitas vezes a gente vai ler essas obras fora do nosso campo. Gente, as bibliotecas já faziam isso no século XVIII, já faziam isso no XVII, no XVI, eles vão entender que a nossa experiência científica é muito anterior a vários preceitos que a ciência conseguiu estabelecer só no século XX. A própria máquina gutenbergiana é a base da revolução científica. Não existiria máquina a vapor sem 300 anos antes terem se concebido, né, a adaptação, a inovação da prensa da oliveçaria para a prensa maquínica. Então, o tecnicismo, ele é uma das nossas mais fabulosas capacidades de fazer ciência. O problema são os fins. Né? Para que essas técnicas, eu vou chamar aqui, para que a teoria mecânica do nosso campo, a teoria mecanicista, ela serve? Essa que é pela via da epistemologia da física, que nos fundou, né, a física é a mãe das ciências humanas e sociais, a física social de Auguste Comte fundou o positivismo e logo nos fundou, né, influenciou profundamente o nosso campo de organização do conhecimento. Por que nós vamos negar o tecnicismo? Não estou colocando aqui que alguém tenha negado aqui, mas ela é uma base fundamental porque é a teoria mecanicista que vem da física e nos funda como construtor de máquinas, como o caso de todo o trabalho de Paulo Klee com a teoria da microfilmagem. Né? Os microfilmes como a grande revolução da virada do século XIX para o XX, no sentido das técnicas. Né? Agora, o problema são os fins do tecnicismo, né? Ou para mim, mais corretamente a gente usar, mas eu uso esse termo também, Sandra, em sala, porque é o tempo que está na nossa literatura, né? O tecnicismo versus humanismo, na verdade, a grande teoria da técnica é a teoria humanista, é a teoria de domínio do homem pela natureza, do homem branco europeu destruindo
a natureza e destruindo aqueles que não são homens brancos europeus, né? Através das suas armas, das suas técnicas, né? Então, a primeira coisa que eu acho é que eu acho importante distinguir isso, compreender o papel revolucionário do mecanicismo como, inclusive, uma arma de guerra política, discursiva contra a teoria feudal que nos fundou o mundo liberal e que, por sua vez, nos levou às tragédias do mundo liberal. Né? A Revolução Liberal, e isso a Enciclopédia de Derrida e D'Alembert nos traz muito bem, com os verbetes ligados à nossa área, o verbete biblioteca, o verbete livro ali, né? E a própria fonte de informação, Enciclopédia de Derrida e D'Alembert, a partir de 1751, é uma obra que a gente chamaria hoje, pelo que a gente conceitua, de tecnicista. O foco da enciclopédia não é erudito, é justamente combater a erudição. Porque nós estamos no iluminismo. E ali nós já temos um conjunto, né? Quando a gente entra numa sala de aula para entender a história da catalogação, nós já temos um conjunto de obras, de tecnologia da organização do conhecimento, que vai fundar toda uma fundamentação epistemológica do campo, mas que a gente posteriormente vai colocar, a gente é a teoria avançada liberal e a teoria crítica. Ah, mas isso é técnico, isso não é importante. Não, muito pelo contrário. Né? Não há como lutar sem isso. Essas são armas fundamentais para a gente, para o desenvolvimento de um debate social. E aí eu respondo a segunda pergunta aqui, uma pergunta acho que da Maíra. Como refletir as desigualdades sociais no Brasil? Com o tecnicismo. Quer já aproveitar o termo da Sandra. Né? Todo manancial mecanicista do nosso campo, todas as grandes ferramentas que nós temos colocadas a serviço da luta contra o opressor. Tá? Isso é o nosso papel. E, claro, fazendo todas as necessárias revisões, como Melissa Eder fez, como todo o trabalho da Hope Olson com o feminismo fez, né? Revisões dos sistemas mais usados do mundo que mantém a reprodução dos preconceitos, que mantém a noção das parafilias como anomalia, como o erro, né? Como a doença, né? Isso nós temos que fazer permanentemente. Mas não dá para fazer sobre outro sistema. Ele não existe. Nós estamos dentro de uma grande gramática que nos estabelece. Tá? Com certeza. Tem mais coisa aqui, mas eu falo demais, então... Ah, tem mais aqui. Você pensa que a organização do conhecimento, enquanto uma área independente, ganha força no Brasil, ou é algo mais localizado da Europa? Eu acho que tem uma força, porque há pessoas que acreditam nisso, e eu respeito muito grandes colegas que acreditam nessa força, penso eu que eles assim pensam, pelo que eu leio deles, né, sujeitos da organização do conhecimento, mas eu não acredito nessa independência, porque aí basta a gente pegar um pouco de história da ciência, né, a ciência é uma luta muito grande, a organização do conhecimento é a luta da ciência da informação, né, a construção de um campo totalmente distinto tem que mobilizar forças muito além das forças epistemológicas tidas como individuais, como a nossa proposta num artigo, numa tese, a proposta de alguém, ninguém mais, ninguém menos do que a maior de todas, Dauber, provavelmente, de escrever um artigo sobre essa independência. Dauber, na minha humilde opinião, está errada. Não teve independência e dificilmente terá na Europa, como assim no Brasil. Vamos pensar, por exemplo, numa força política. Número de concursos para a criação de cursos de graduação, pós-graduação, né? E outros cursos, mas só voltados para a organização do conhecimento, que tenha completa independência da construção de 200 anos que nós temos de formação, do que nós hoje chamamos de Library and Information Science do mundo, o termo mais usado do mundo até hoje. A LISA, que é a nossa maior, né, base internacional, usa esse termo até hoje. Não existe esse fora. Né? Agora, possibilidade de criar um grupo, criar um novo campo independente, talvez por uma via não institucional, que depois pode ser institucionalizada, claro que sim, claro que isso pode acontecer, e a gente vai estudar isso, certamente vai ser interessante também, mas eu não vejo e não acredito nesse movimento. Quando você fala o tecnicismo, né, Gustavo, é muito interessante, porque eu sempre falo, né, falando da ciência da informação, falando da organização do conhecimento de uma forma, né, mais geral, de uma forma mais localizada, eu penso que nós temos um grande potencial revolucionário, digamos assim, porque justamente dominamos a técnica, né? Dominamos a técnica e ainda temos o quê? Esse arsenal teórico epistemológico para poder nos localizar e tentar mudar, né? E eu concordo plenamente com você quando você fala que, sim, somos técnicos, sim, mas temos que compreendê-la e temos
temos que aí revisá-la, digamos assim, como a Hope Olson fala, né? Uhum. E outros teóricos também. Né? Então, assim, e fundamental, né, Ana Cristina? Quando a gente fala somos técnicos, sim, é porque a gente é cientista. Isso é sim. Ciência, pelo menos exato. A modernidade. Né? Exato. Quando a gente fala o tecnicismo tomou conta do nosso campo, tomou conta do nosso, isso é sinônimo de tomou conta do nosso campo a necessidade de ser ciência. É, isso é o modo como a ciência do século XVIII. Ah, mas aí há os discursos de que essa técnica virou uma rotina. Isso é ciência. Isso, sim, tá, isso é preceito do iluminismo. A repetição, sim, né, a reprodutibilidade, essas técnicas. Nós estamos no coração. Ah, mas a gente tem que se desgarrar disso, porque na sociologia já temos um século de crítica a esse movimento. No nosso campo também. Nós temos essa, mas a força do modelo liberal, do modelo neoliberal posterior, anos 60, anos 70, é uma força de atração para essa reprodutibilidade. E esse é um fato geopolítico, né? Exato. Estamos cada vez mais... Opa, será que o professor caiu? Estamos cada vez mais imbricados na modernidade, é isso que eu ia falar. É, eu acho que deu um probleminha aqui, né, que o professor... Deu uma saidinha, mas eu vou verificar se tem mais perguntas. Mais perguntas, Pedro? Não tem mais perguntas. Vamos só ver se o professor vai voltar. Acho que podemos encerrar. Bom, enquanto isso, eu vou dando recadinho. Ah, já voltou. Eu falei, enquanto isso, eu vou dando recadinho para os meus alunos. Eu cliquei em algum lugar aqui, eu me catapultei de todas as janelas abertas aqui. Eu voltou. Sei. Eu sei, Gustavo. Então, assim, aqui o Pedro estava me falando que não tem perguntas aqui, né? Então, eu só quero, na verdade, agradecer. Eu sei que você está, assim, com, né, milhões de coisas para fazer, né? É, mas a Ana Miranda está me provocando aqui embaixo, que eu estou vendo. Ah, ela está te provocando? Então, vai lá, vai, fala na provocação, não, né? Não vou nem responder. Estou brincando, Ana. Muito obrigado pela pergunta. Eu não entendo isso, respeitando os colegas. Existe, na verdade, um processo de miséria da modernidade ainda que a gente vive, e cada vez mais complicado, né? Agora, se a gente quer usar esse termo, é a hora que eu debato com os orientandos para falar de uma relação de uma modernidade conectada com o universo do mundo da web e que tem uma outra relação social no mundo ocidental rico, porque é bom sempre lembrar que a maior parte das pessoas do mundo não tem celular, não tem internet, não tem computador, então o mundo não é conectado, não existe sociedade da informação, não existe sociedade em rede, isso não existe no mundo. Mas existe uma sociedade rica e uma classe média que ganhou o direito ao consumo de uma maneira muito bruta, né? Cabe vários debates para isso, né? Mas que começou a usar essa expressão. Agora, se isso para a gente é conexão com a pós-modernidade, o próprio conceito é muito frágil, porque começou a se discutir isso nos anos 60, quando não se imaginava nada desse universo mais recente, dos anos 90. Então, eu considero que esse termo ele provoca muito mais confusão para a nossa construção epistemológica do que... um caminho para debates interessantes, né? E, ao mesmo tempo, ele é um termo que não tem a menor expressão de transformação epistêmica no nosso campo. Exemplo, o que, que a pós-modernidade trouxe de teoria para o nosso campo? Eu não consigo ver. Ah, o trabalho do Versig sobre a informação como ciência pós-moderna. Ali tem grandes problemas de identificação sobre o que é a pós-modernidade para ele, porque é uma ideia muito aberta, e eu adoro o trabalho do Versig. Tá? Mas é um trabalho que foi usado de maneira, inclusive, para justificar coisas que ele não justificava. Né? Olha, como nós somos pós-modernos, nós então vamos ser a ciência do futuro. Não, a gente já tem 200 anos de ciência velha. Né? Nós produzimos teoria há muito tempo. Nós nascemos agora e por isso somos pós-modernos. Não, nós não nascemos agora. E a pós-modernidade, ela, na verdade, é uma redução de muita coisa importante, inclusive da teoria crítica. Então, nós não tem que ser. Né? Agora, existem autores fundamentais e trabalhos fantásticos que falam, por exemplo,
das possibilidades emancipatórias a partir de uma racionalidade pós anos 1960. Tá? E aí vem não uma noção que usa o radical pós, vem toda uma história do postismo, né? Pós-modernidade, pós-humanismo, pós-linguagem, por aí vai. E aí eu acho que cabe realmente muita reflexão, leitura. Eu não li todos esses movimentos de pós, né? Mas que se confunde aí sim com precisão com as chamadas vanguardas dos anos 60. E aí quando a gente vai estudar as vanguardas e entender o que cada uma propôs, entender o pós-estruturalismo, aí sim, para mim, entra num território que me dá mais solo para discutir e entender o que possivelmente a gente poderia entender com pós-modernidade. Mas o principal e maior risco, e por que eu não concordo com o termo, é como se a modernidade tivesse se concluído, tanto para o bem como para o mal. A modernidade é uma das coisas mais importantes da história da humanidade e uma das maiores tragédias. A gente não pode esquecer de uma das duas coisas. É verdade, Gustavo. Isso sempre nos persegue, né? Porque... querendo ou não, nossa literatura está cheia, né, de autores que se dizem pós-modernos, mas que, na verdade, como você falou, não tem uma proposta, né? Então, assim, não ajuda a área, na verdade, né? Então, traz muito mais confusão do que esclarecimentos, com certeza, né? Então, assim, eu acho que sua visão é muito lúcida também, concordo plenamente com ela. Estamos cada vez mais arraigados na modernidade, para o bem ou para o mal. Né? O que temos que fazer é questioná-la e fazer o melhor ali dentro dela, porque... E não julgar fora o que de bom ela trouxe. E não julgar fora, exatamente, não julgar fora. Porque eu acho que ela vai demorar um pouquinho para se findar, digamos assim. Sim, né? Porque ainda estamos, né, caminhando, engateando nessa modernidade que estamos descobrindo. Então, eu assim agradeço muito, Gustavo, a sua participação, muito. Na verdade, nós trazemos, para essa disciplina, nós trazemos dois professores sempre, e esses dois professores, né, ficam aqui uma semana, três dias, para que a gente faça essa interação. Mas já fica de antemão aí o convite, né, para que você possa vir, quando tiver vacina, para o nosso PPGC. Deixa a vacina, né, chegar, deixa a pandemia passar, todo mundo seguro, vai ser um prazer enorme. Exato, com certeza. Antes nós vamos aí, né? Porque a Nancy B vai ser aí no IBICT ano que vem. Todos vocês. Exatamente, então acho que ano que vem você vai estar louco com o Enancib, e nós vamos até aí privilegiá-lo, né, com certeza. Mas assim, fica de antemão o convite para que você faça parte, né, da nossa disciplina aqui ao vivo e a cores, porque as suas discussões realmente são muito enriquecedoras. Muito obrigada, né, por esse dia maluco, né, que eu sei que você está, mas por ter tirado um tempinho para conversar conosco. Muito obrigada, Gustavo. Agora eu vou cair no labirinto Sucupira. Acho. Exatamente. Só agora 2 horas, cara. Isso, mas vai lá. Parabéns por esse trabalho, Ana Cristina, pela disciplina, pelo que o PPGCI está fazendo aí, a transformação que vocês estão construindo. Eu sei o tanto que é difícil ocupar e lutar pelo que você está lutando. Então, muita saúde e energia para vocês, colegas docentes, e parabéns à turma discente que a gente está acompanhando, e que vocês submetam trabalhos que estejam aqui na Enancib no ano que vem. Com certeza, parabéns para nós, né, que temos que lutar um pouquinho, né, Gustavo? Muito obrigada, viu? Obrigadão. Obrigada, alunos. Obrigado. Até segunda-feira que vem. Tchauzinho. Até.